Toda mulher. Estamos de volta com o programa Toda Mulher, falando sobre violência obstétrica. Aqui, no bloco anterior, a gente começou a discutir sobre as intervenções, que muitas vezes são necessárias, salvam vidas, como você bem falou, mas muitas vezes elas também são desnecessárias e, o pior, elas não são avisadas, para que a mulher tenha pelo menos a consciência de aceitar ou não aceitar. Tudo dentro do trabalho de parto, ele precisa ser informado, né, aquela mulher. Mesmo em situações onde ela não pode, né, onde a vida daquele binômio corre risco e não existe a possibilidade daquela mulher fazer uma escolha, às vezes uma cesárea é necessária, você precisa agir rápido, né, e o profissional precisa ter conhecimento suficiente para passar a segurança e fazer o que é certo no momento certo, né? Naquele momento ele não vai haver a possibilidade da mulher escolher, mas ele precisa informá-la, né? Da maneira mais tranquila possível. Olha, a gente tem uma questão aqui e a gente precisa fazer com que o seu bebê nasça um pouco mais rápido. Então, vamos te levar para uma cesárea. Ou seu trabalho de parto não está evoluindo, a gente vai precisar usar um método farmacológico para ajudar as suas contrações. Sempre é possível avisar, até em situações de extremo caos, de extrema urgência, a gente consegue sim informar essa mulher. E essa informação, ainda que essa mulher não vá poder fazer nenhuma escolha naquele momento, com certeza traz muito mais calma, muito mais tranquilidade para que aquela mulher possa viver aquela situação, né, com menos nervosismo, porque não há nada pior do que você, como foi meu caso, né, eu fui levada para uma cesárea de emergência que eu não havia escutado, eu estava na, que a gente chama de partolândia, né, eu estava lá no trabalho de parto. Então, quando a minha filha, o batimento dela começa a cair, eu não consegui escutar o que estava acontecendo. Os médicos falavam entre eles, mas não falavam nem comigo e nem com meu companheiro. Então, quando eles arrancam, meu marido arranca a cama com violência da sala de parto, porque as pessoas ficaram um pouco, né, assim, todo mundo sem saber o que fazer, sem atitude. E ele arranca a cama para que a gente possa sair da sala de parto, foi um momento assim, eu realmente não estava entendendo o que tinha acontecido. Então, isso foi muito assustador, eu fui para uma cesárea, onde não tiveram tempo de aguardar ali a ação da anestesia. Eu não pude ter o meu companheiro dentro da sala comigo. Eu senti o corte da pele, né, a passagem do bisturi ali abrindo a minha pele, né, a primeira camada. Então, foi tudo muito assustador. O seu companheiro não foi permitido? Ele não pôde, não. Como era uma situação de emergência, eles deixaram meu companheiro do lado de fora. E eu dentro daquela sala sem entender por que estão correndo tanto. Como assim? Por que eu estou sentindo dor, né? E aí eu comecei a gritar dentro da sala desesperada, porque eu não entendia que tinha uma grande possibilidade da minha filha nascer sem vida. E aí foi muito assustador, também foi um verdadeiro filme de terror, foi muito assustador para o meu companheiro também, porque depois que a minha filha nasce, eu lembro de tentar olhar para ela saindo de mim, e eu não vejo, porque quando eu olho para o lado, tem muitos neonatologistas, muitos médicos cuidando dela, eu não consigo vê-la. E nesse momento, as minhas memórias acabam, assim, eu sou apagada. E aí o meu marido do lado de fora, ele já tinha sinalizado para a médica, né? Minha filha morreu, né? E aí ele acha que ele perdeu a companheira também. Então, no momento que eles me cedem, o meu marido está totalmente sem informação do lado de fora, além dele achar que ele já perdeu a filha, ele acredita ter perdido a companheira também. Então, para a gente foi uma situação extremamente traumática. E o que me dói muito, Marieta, é saber que eu não sou um caso isolado. Isso acontece todos os dias, né? No meu caso, a minha filha veio a óbito em decorrência de todas essas violências que eu sofri 15 dias após o nascimento. Mas a gente sabe que muitas mulheres sofrem violência, né? Elas não perdem os seus bebês, as mães também, né, não perdem a sua vida, mas elas ficam extremamente marcadas para sempre por essa violência. Não tem nada que apague. A gente tenta ressignificar esse momento, foi por conta dessa experiência que eu me tornei doula. Eu fico feliz de ter conseguido tirar algo bom de uma experiência tão difícil. Era justamente isso que eu ia questionar para você, Raquel, porque
A gente está debatendo acerca de um assunto que acontece, uma violência extremamente agressiva e desconhecida. Quando você passou por essa experiência extremamente traumática, em todo o seu relato, você diz que não tinha essa consciência. A partir de quando, ou como, ou quem, você percebeu, não, eu sofri uma violência obstétrica? É muito engraçado, assim, em seguida que eu retomei a consciência, que a medicação passou, a anestesia passou e eu fui para o parto, eu lembro que a primeira coisa que eu disse era que eu não queria ver ninguém chorando. Eu digo, eu não quero ninguém chorando. Eu tô bem? Vai ficar tudo bem? E no início, assim, eu queria muito defender a médica, eu queria muito proteger a médica. Ela estava grávida também. E eu lembro de dizer para ela que isso não iria acontecer com ela, que ela não ia passar por aquilo. Então foi um momento de muita confusão. Eu não tinha conseguido entender o que estava acontecendo. Eu fui entender mais ou menos após um mês do falecimento da minha filha, do óbito da minha filha. Eu fui buscar respostas. E aí eu comecei a perceber diversas negligências médicas, né? Eu tinha medicações que eu precisava fazer após o nascimento da minha bebê, que não foram feitas. E aí eu comecei a ver que tinha alguma coisa muito errada, que aquilo que tinham tratado como fatalidade não era uma fatalidade. Eu tinha passado por uma má assistência. E aí eu fui buscar na internet, e aí eu fui descobrir o movimento da humanização do nascimento. Eu mandei para mensagens para várias mulheres, para várias ativistas pedindo ajuda. Digo, eu preciso O de termo ajuda. violência obstétrica, você já tinha ouvido falar? Não, nunca. A minha mãe sofreu violência obstétrica sem saber. Eu comecei o programa falando que o parto da minha mãe foi um parto no SUS, rápido, minha mãe pôde andar, minha mãe pôde comer, e ainda assim ela teve uma episiotomia, que é o corte no períneo, que ela nem sabia o nome. E eu, quando fui ter a minha primeira filha, minha mãe falou: olha, talvez você tenha um cortezinho. Eu achava que aquilo era normal. Eu não sabia nem o nome daquele corte. Depois, quando a gente falou de violência obstétrica, eu desconhecia o termo. A minha mãe desconhecia, eu desconhecia. Eu fui descobrir o que era violência obstétrica estudando. E foi a maneira de curar aquela dor. Então, eu entrei de cabeça, eu digo, eu preciso me dedicar a isso. Eu preciso estudar, eu preciso entender o que aconteceu conosco, né? Eu precisava parar de me culpar, porque na grande maioria das vezes, Marieta, quando as mães sofrem algum tipo de violência traumática como a que eu tive, quando elas perdem os seus bebês, quando os seus bebês ficam com alguma sequela, a primeira coisa que elas pensam é: a culpa é minha. Eu escolhi um parto normal e o problema foi o parto, foi a via de nascimento do meu bebê. Quando na verdade não é a via de nascimento. Uma cesárea pode ser ótimo se aquela mulher precisar de uma cesárea. E um parto normal pode ser um parto normal ótimo, apesar de toda a intensidade que vem com o parto normal, os desconfortos, o sangue, as secreções, os gritos. Pode ser uma experiência, ok, tranquila. O importante é que essa mulher tenha informação. Então, eu vejo muita gente escolhendo, né, outras vias de parto por não ter conhecimento e se culpando quando escolhem uma via de parto diferente da grande maioria, que era o meu caso. Eu estava escolhendo um parto normal, então eu me culpava muito. Será que eu fiz alguma coisa errada? Será que o fato de eu ter escolhido essa via de nascimento foi o que causou o óbito da minha filha? E aí, quando eu começo a estudar, eu entendo que não, que eu tinha passado por várias intervenções totalmente desnecessárias, que visavam só ali os benefícios para o médico, né, porque ele iria se liberar antes, estaria com dia livre, né, o que o plano repassa para o profissional é um valor muito pequeno. Então, ele receberia esse dinheiro e poderia atender outras pessoas nesse dia, né? E aí eu E entendi que você a culpa não era minha. Foi libertador isso, não entender que a culpa era minha. acabou de falar que você foi buscar, você conversou, você procurou, você foi na internet, você foi atrás de conhecimento após sofrer violência obstétrica e ter esse episódio tão traumático. Como que você vê a nossa conjuntura atual de fornecer a informação, né? Porque inclusive, no momento atual que estamos vivendo, uma pandemia, a gente percebe que a prevenção sempre é a melhor solução. Então, como que você vê essa questão de passar a informação
seja para gestante, seja de políticas públicas, de campanhas, de ONGs. Como você vê esse movimento atualmente? Então, eu acho que realmente a gente precisa ocupar todos os espaços e aproveitar todas as oportunidades, inclusive essa, né, que você está nos dando aí de poder falar sobre violência obstétrica, porque realmente a gente não tem políticas públicas que toquem nesse assunto e que priorizem, né, o respeito ao corpo da mulher. O que a gente vê e que eu falo muito com as mulheres que eu acompanho como doula hoje é que o sistema não vai mudar sozinho. Que infelizmente a gente tem que fazer esse trabalho que a gente vem fazendo de formiguinha, a gente precisa dar as mãos umas para as outras. As nossas experiências mudam a vida de outras mulheres, tocam outras mulheres, mas é um trabalho que anda a passos muito lentos. Quando eu comecei a buscar informação após a morte da Sofia, eu realmente não encontrava muitos perfis que falassem sobre o assunto, né? Não tinha o Instagram, não sei se pode falar o nome das redes sociais, pode? Não tinha Pode, claro, fique à Instagram, vontade. e então a gente não tinha tanta informação como a gente tem hoje. Há 10 anos atrás, a gente tinha uma roda presencial, né, sobre maternidade ativa. Que hoje até eu faço parte, que é o ISTA, que é uma roda gratuita para acolher mulheres, acolher famílias e falar sobre as evidências científicas, sobre o parto respeitoso. Mas há 10 anos atrás, a gente tinha um grupo, o movimento estava começando. Então, realmente, aqui, pelo menos na cidade do Rio de Janeiro, eu não posso falar do Brasil como um todo, né? Aqui realmente a gente até é bastante favorecido, nós temos a lei das doulas, que foi ali bravamente conquistada. Então a gente tem um movimento que está andando um pouco melhor, mas a gente ainda está muito distante, né? A gente precisa de políticas públicas que pensem na mulher que está gestando, na mulher que vai parir e que depois vai ter um bebezinho aí, né? Vai passar esse período do puerpério, que é um período longo, também bastante desafiador, e a gente não tem isso, né? Então somos nós por nós mesmas, né? Eu falo muito, a nossa experiência muda muito o outro. E é o que a gente vem fazendo, tentando disseminar a Eu boa sempre falo, é informação. o que eu sempre falo aqui no Toda Mulher. Informação nunca é demais, né? Peque pelo excesso de dúvidas, de busca e de pergunta. Quando você fala, ah, posso citar as redes sociais? Nós estamos, nesse momento, graças à internet e graças à tecnologia, podendo fazer esse programa, né? Conversarmos com pessoas de estados diversos. Então, assim, como você bem falou, você sofreu uma experiência completamente traumática, mas você soube, né, tentar entender e depois E ter o se suporte, né, reerguer e tirar Marieta? Ter o rede de apoio. suporte. O fundamental para essa virada de chave, para a ressignificação desse momento, foi ser acolhida. Então, eu lembro muito bem que na época, quando eu estava buscando informação, mandando essas mensagens para algumas ativistas mais conhecidas da humanização, uma delas me falou: olha, vai ter uma unidade de um grupo presencial que vai abrir agora na freguesia, em Jacarepaguá. É mais um braço do grupo Ishtar, e eu acho que lá você vai ser muito bem acolhida. Isso é outra coisa que me emociona, não queria chorar de novo, mas é uma coisa que me emociona bastante, porque a minha história foi passada para essas duas coordenadoras, que na época era Luana e Suzana, então eu já fui recebida, assim, porque era uma história muito densa, né? Então você chegar num grupo onde tem mulheres grávidas, e aí chega uma puérpera com uma história tão densa, tão difícil. Mas eu fui muito acolhida. Ali eu descobri que eu não tinha culpa do que tinha acontecido, de que eu fui muito mal assistida, que a minha história podia ser diferente, que eu poderia vir a ter outras experiências diferentes, e o melhor de tudo, que eu poderia ajudar outras mulheres. E aí eu descobri a doulagem, ou a doulagem me descobriu, eu encontrei a minha missão, e não consigo me imaginar fazendo outra coisa que não o que eu faço hoje. Não tem nada mais gratificante do que estar numa sala de parto e ver um bebê nascendo, independente da via de parto, mas de forma respeitosa, né? De ver uma mulher tendo seu protagonismo respeitado. Eu friso muito isso com as mulheres que eu acompanho. É o seu parto, é sobre o que você quer. Não é o que eu gostaria, o que eu acredito que está certo,
O meu trabalho é te passar a informação baseada em evidência científica, né? Te mostrar aqui os números, os dados, para que você possa fazer as suas escolhas. E eu sinto muito que a grande maioria das mulheres do nosso país, elas não possam ter esse privilégio, que elas não possam ter esse direito de fazer as suas escolhas. Não deveria ser assim. E a gente vai seguir lutando. Eu falo a gente porque eu sei que tem muita gente comigo, assim, tem muitas mulheres bacanas aqui no Rio de Janeiro, tem figuras importantíssimas aqui no Rio, no Brasil todo, e a gente vai seguir lutando, a gente não vai desistir. Enquanto uma mulher estiver sendo desrespeitada, a gente não vai parar de lutar. Raquel, infelizmente, nosso tempo está esgotando, mas antes de você deixar a sua mensagem, deixar suas considerações finais acerca desse depoimento tão emocionante, a gente está falando de um tema, agora é a apresentadora, a Marieta sendo pessoa. Um tema tão difícil, sei que é muito doloroso, mas que história linda. Uma transformação de dor em doação de amor, de, né, através de um sofrimento seu, você tá tentando, né, e está conseguindo emanar essas informações para tantas mães, que inclusive futuras mamães que estejam assistindo o programa. Mas, primeiramente, eu gostaria, quais são os nomes dos seus três filhinhos? Tenho a Sofia, né, que teria feito 8 anos agora em janeiro. Eu tenho o Joaquim, que vai fazer 7 anos. E tenho a Aurora, que é a caçulinha, que está prestes a completar 3 anos. Em nome do Toda Mulher, um beijo especial para os três. E para finalizar rapidamente, que o tempo realmente está estourado, uma mensagem e suas considerações finais. E muito obrigada. Tem uma frase na humanização que eu gosto bastante, e que diz que para a gente mudar o mundo, a gente precisa mudar a forma de nascer. A mulher, o ser humano, ela precisa ser respeitada em qualquer momento da sua vida. E isso vale para ali desde o momento do nascimento, no momento que aquele bebê está sendo gestado. Todos nós merecemos respeito. Que a gente possa se unir. Que a gente possa olhar além do nosso umbigo e a gente siga caminhando para ajudarmos uns aos outros, que o respeito possa prevalecer sempre. O respeito, o amor, a empatia. É isso, obrigada pela oportunidade, Marieta. Mais uma vez, Raquel, eu que agradeço. O Toda Mulher de hoje fica por aqui. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a você que nos acompanhou até agora. É o que eu sempre digo: troca de informações nunca é demais. Por isso, curta, comente, compartilhe, acompanhe toda a nossa programação através de nossas redes sociais e acesse o site alerj.rj.gov.br. Até o próximo Toda Mulher. Nós estamos ligadas, queremos ser respeitadas. Juntas somos mais fortes, juntas somos melhores. Ouçam a nossa voz, é bom saber que não estamos sós. Podemos ser o que quiser. Toda mulher. Toda mulher. Toda mulher.